Grande Lobo está de volta a Natal. Lobão e Banda, no seu show elétrico. Sábado, 9 de abril, às 21 horas, no Teatro Riachuelo. Atração local Moby Dick. Vendas antecipadas. Livraria Siciliano. Fone 3222-4722. Lobão, 9 de abril, às 21 horas, no Teatro Riachuelo. Apoio Porto Seguro e Aquária Natal Hotel. Blá, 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 eu te amo.